Você não vai acreditar como 5 minutos transformam cuscuz em obra-prima. Só precisa de cuscuz marroquino, água quente, azeite, sal e legumes coloridos. Coloque o cuscuz numa tigela grande. Despeje água quente até cobrir o grão. Misture rapidamente e cubra com filme plástico. Deixe descansar 3 minutos para absorver toda a água. Solte o cuscuz com um garfo, deixando-o aerado. Adicione azeite e uma pitada de sal. Mexa suave. Refogue os legumes em fogo médio por 2 minutos. Misture os legumes ao cuscuz ainda quente. Ajuste o tempero. Prove e corrija se precisar. Sirva em prato fundo. Decore com salsinha fresca. Curtiu? Dá um like aí e se inscreve para mais receitas fáceis. Pronto! Cuscuz marroquino leve e saboroso. Compartilha com quem ama almoço rápido.